Porque... um pouco aqui, tivemos problemas técnicos, atrasou um pouco não, cara, atrasamos quase que uma hora. Desculpa aí o internauta que tá aí acompanhando a gente aí, mas vamos lá. O Falava já tá aqui no chat aqui, cadê o Papo de Boteco? Oi, tá conseguiu aqui. Entrar? Ô, Falava, cadê o Papo de Boteco? Tá com censura? Não, pessoal, estamos aqui, ó. Desculpa o atraso aí, mas estamos começando aqui o programa. Vamos falar aqui da rodada do meio de semana, do final de semana. Deixa eu até ligar aqui, que nem liguei o negócio aqui, meu. Estou perdido aqui também. Temos a frase que vai ganhar outra bola da Dal Ponte aqui, né? Vamos começar então aqui já falando dos nossos... É uma hora dura. Os nossos amigos aqui. Oi! Bruno Bernardo aqui, o palmeirense. Pedro de Lara aqui. Como é que é, pessoal? Pedro de Lara, lá, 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 lá. Marcelo, peraí, por quê? Eu queria saber, porque Pedro de Lara era cabeludo, tinha cavanhaque, eu não tenho nada disso. Por quê, Pedro? Ah, mas é chato que nem ele, mas tudo bem. Você queria saber? Você queria saber, nós falamos. Você quer achar algum adjetivo? Você está chegando agora, você já é igual roubagem, né? Chegou ele vai na janelinha. Quem foi que convidou ele? Você. Não fui eu? Aí, eu criei o monstro. Tá vendo? Tá virando contra o criador. Cria sua. Bem, nosso Roberto Avalone, vai. Santista, saiu no jornal, falou meu nome. Saiu no jornal. Marcos Gabulão, saiu no jornal, boa noite, Marcelo, sex symbol da minoridade, boa noite, Marcinho, Marquinho, boa noite, Marcinho, boa noite aos internautas, na nossa concentração, eu não acabei minha introdução ainda, estou introduzindo, você não está sentindo que eu estou introduzindo, boa noite, amigos, Márcio, corintiano. Líder. Sem boneco, penteou o cabelo. Até que enfim, penteou o cabelo e tirou aquele boneco. Lavei. Ele caiu e ficou de bico assim. Ele lavei o barato. Marquinhos, São Paulino. Salve. Tem muita coisa para contar salve, aí. Salve, Nicolau Paulista. Salve. Bem, Corinthians líder do campeonato com 26 pontos. Guarani em segundo com 22. Empatado com o Palmeiras também com 22. Santos em quarto com 21, Mogi em quinto, São Paulo em sexto, Bragantino em sétimo, Linense em oitavo. Empatado com a Ponte, a Linense está também com 15 pontos. Podia terminar assim o campeonato, né? Para nós seria maravilhoso. Mas está em que lugar? Em terceiro. É o que nós temos que ficar, em terceiro ou quarto. Para pegar, você caiu o Palmeiras e São Paulo. Não, ao contrário. Vai jogar São Paulo e Santos, quem ganhar joga com o Corinthians. Não, quarto e quinto. Não, São Paulo quarto é sexto. Quarto e quinto é São Paulo e... São Paulo é sexto. Quarto e quinto joga. São Paulo é então. Não, São Paulo é São sexto. São Paulo é sexto. É, caramba. São Paulo é sexto. Pede nos gols. Seria Corinthians e Linense, Guarani e Bragantino, Palmeiras e São Paulo, Santos e Mogi-Mirim. Mogi-Mirim está na frente de São Paulo? Ah, isso. São Paulo. Na frente de São Paulo. Ah, então na televisão mostrou... São Paulo, as últimas rodadas aí, empatou. É saldo de gols, empatou três seguidos. Não, mas tem uma coisa errada. São Paulo tem mais vitória que o Mogi-Mirim. É número de vitórias. É número de vitórias. Número de vitórias. São Paulo tem 5, Mogi tem 6. É número de vitórias. É vitórias primeiro, depois saldo de gols. Então São Paulo tem que ficar em quinto, Santos em quarto, porque aí o Palmeiras só pega clássico na final. E o Corinthians, ficar pra final, e o Corinthians pega quem ganhar de São Paulo e Santos. É. Mas eu acho que o título tá... Primeiro não pode, o Palmeiras não pode ficar em primeiro. O Palmeiras tem que ficar em terceiro ou quarto. Não, pega o sétimo, o oitavo. Mas depois. Se ele ficar em primeiro, ele pega o oitavo. Mas e depois? Aí pega o vencedor de São Paulo e Santos. Então o Corinthians tem que ser em primeiro. Não, mas quem tem medo de defecar não come, filho. Entra no jogo, tá com medo. Ah, não, mas o Palmeiras precisa. Oh, mas o Palmeiras precisa. O que é isso aí? Defecar. No morro, quem tem medo de cagar não come, mas defecar, né? O vulgo, né? Não, mas na situação que a gente tá, deixa a gente pegar só na final. Apesar que a gente não perde clássico, né? Não, mas então essa história do Pedelara que estão falando que o Magrão parece o barco, né? É. Se colocar uma peruca... Mas não é no futebol, não. Se colocar. É.
Aí quando falaram que parecia o Pedro de Lara, o pessoal aqui falou, pô, é a cara dele. É, mas vontade de fazer. Aí nós vamos o Marcelo já tá. Dos atributos, a chatice, então é. Ele vai dar esses retoques no Photoshop, falou. Pedro de Lara. Gostei da musiquinha. Falando em Photoshop, o pessoal que viu Gabulões na Gazeta Penhense aí, que ele foi Photoshop, viu? Barriga dele não é daquele tamanho lá, não, viu? Deixa eu falar uma coisa, aquele que tá do lado do careca não é baiacu, não, é o Marcelo que tá segurando a barriga. Eu não vi essa foto. Tá na Gazeta PS. Eu vi a Gazeta, mas eu não vi aquela essa foto. Aquela foto lá, ó, é Photoshop, aquela barriga não é dele, não. É dele, não, é montagem. Eu procurei. Lado da chapa. Barriga de tanquinho, né? Cara, tanquinho de rio, pedra de rio. Cara, tá mal, nem lembro se tava na foto, cara. Né? Não, eu não lembro de ter, eu não vi no jornal. Eu literalmente mal na foto. Mas eu não vi a foto. Bem, vamos lá então, vamos pra pauta, né, Marquinhos? Vamos lá, segue a pauta e acelera. Vamos lá, vamos acelerar essa pauta do meio de semana aqui rapidinho, tá? Mogi Mirim 1, São Caetano 0, Ponte Preta 1, Ituano 0, Paulista 0, Botafogo 1, Linense 1, Mirassol 1, Santos 2, Comercial 0. Fala. Meu, que agressivo. Meu, é só porrada. Jogo bom, mas meu. Os cara pra parar o Neymar lá, só foi no sarrafo, velho. Ó, pra você ter uma ideia, só no sarrafo. 22 faltas, 10 faltas sofridas pelo Neymar. Brincadeira. No jogo contra o Comercial? É, socaram a bola. Ele saiu até falando que tava cansou de apanhar, né? Tava com dor. O zagueiro do Comercial é o Fabão. E o Fabão engraçado. Bate pouco. Ei, amigo deles. E o Fabão pediu. O Fabão pediu pra ele, falou no meio, falou, ô Neymar. Fala mais devagar, ele vinha pra mim aí, compadre. Bem, vamos lá. Portuguesa 0, Corinthians 2. Esse jogo eu quero falar uma coisa que eu lembrei aqui, que quando teve um jogo aí, antes da pré-temporada aí, começando, tinha um tal de Magrão aí, falava assim, o Corinthians é pior que a Ponte, que a Portuguesa, porque perdeu, se perdeu é pior. Não, não, bem, não. Agora que era pra falar, o amistoso lá está falando. Acabou. É, não, na verdade não foi eu que falei. Você falou. Entrou uma tal de gatinha aí na época, dizendo assim, só o Palmeiras é pior que a Portuguesa? Eu falei, não, o Corinthians também, porque jogou com a Portuguesa ontem e perdeu. Na realidade, eu respondi, eu só respondi. Não, perdeu, não, empatou, né? Não, perdeu, de 1 a 0. Perdeu de 1 a 0. Não foi empate? Não, foi 0. Perdeu. O troféu, o doutor Sócrates. E agora, na verdade, o Corinthians ganhou de 1 a 0, né? Você... 2? É, vocês vão contar? Vocês vão contar aquele gol? Bem, Marquinhos, vamos não, lá. Não, estava impedido, né? Mais uma vez. São Paulo 3. Meteram a mão no Bragantino, Marquinhos? Eu tenho uma coisa. É, que meteram a mão, né? O juiz ajudou um pouquinho e depois no final o Pires contribuiu, né? Para que serve aquele árbitro atrás do gol? Foi na frente dele. Foi na frente dele. Só para ficar olhando se a bola passa da linha do gol ou não. Né? Porque na frente dele não foi pênalti, ele ficou quieto. Um banana, um verdadeiro banana. Aquele foi um verdadeiro banana, né? Na frente dele, o juiz deu pênalti e ele ficou quieto, ele não falou não que falou não nada. Foi. Agora, e se ele falou que não foi e o árbitro já tinha dado, eu falei, não vou voltar atrás. Não, mas ó, aí não pode, ele não falou, Marcelo. Aí tem, não pode tirar o mérito da malandragem do cara, né? O cara foi malandro. Não, mas o juiz foi banana. O cara foi malandro. Por mais malandragem que o cara seja, se o juiz tá vendo que o cara simulou, é, o cara deixa, olha, peraí, é simulação. Aquele árbitro que tá lá, ele não vai segurar esse BO, ele não vai. Que é isso, que absurdo. A força vai chamar essa mulher. Ele tá bandeira. Ali a função dele é mais ligada do que ó, pra Patrícia que tá aqui no chat. Olá, Patrícia. Meu amor, Patrícia é minha esposa? É, Patrícia colocou aqui olá, isso eu acho que deve ser. Deixa eu ver, o Cláudio está aí com você, Patrícia? Pô, Pô, a situação já não está boa. Você fica levantando essa lebre aí do Cláudio, esse Cláudio, não sei não. Está chegando. Pô. Bem, vamos lá. Magrão, Palmeiras 1 ou Oeste 1? Rapidinho. É clássico. Clássico? O Oeste saiu na frente, não foi isso? Aquilo que eu venho falando sempre. O Palmeiras contra time grande, não perde. São Paulo, não perde, faz 2 anos o Palmeiras não perde para ninguém. Mas quando é time pequeno é a mesma coisa. Já, 15 de Piracicaba foi 3x2 no sufoco no Pacaembu. Contra o Guaratinguetá foi 3x2 no sufoco. Contra o Oeste foi 1x1. Tanto faz jogar contra o Linense, que é o próximo jogo do Palmeiras, né? Você vai ver, o Palmeiras, não sei se o Palmeiras ganha do Linense lá. E depois joga com o Corinthians aqui, é igual. O comportamento é o mesmo. O comportamento é o mesmo. O time do Palmeiras, apesar que está melhorando. Bem, a Patrícia, né? Quem tem muito de futebol, ela falou aqui, ó. Ela tem mais da pessoa do que do futebol, eu tô achando, ou dos dois. Ele sempre tem uma desculpa contra o Timão. É verdade. Você encontra contra o Corinthians, qualquer jogo ele vai inventar uma desculpa. Então era. Né? Boa noite, Patrícia. Boa noite. Boa noite. Beijo, Patrícia. Com todo o respeito. Ah, né? Vocês são folgados. Peraí, é amiga de infância lá, mano. Ô, Patrícia, manda um abraço pro Cláudio aí. Que Cláudio? O Cláudio tá aí. O Cláudio não tá aí. Lógico que não. Lógico que não. Dois não dá pra ir. É outro dessa vez. Fez falta lá na nossa concentração lá, hein? É. O churrasco pra enturmar a galera.
É, tava mesmo. Eu tava trabalhando, eu falei. Trabalhando? Olha ali, 2,15 de Brascava 0. Já tudo bem, se um para etiquetar, 3. Vamos para a rodada do final de semana, pessoal. Estamos correndo aqui hoje porque tem... Eu também? 50 minutos de atraso? 50 minutos de atraso? Pô, o pessoal já está pra... Beijo, meninos, a Patrícia. Aê, obrigado, Patrícia. Aê. Aê. Menino sou eu, não sou menino. Aham, mas tô achando que dessa vez não é contigo, não. Vamos fazer então, antes de ir para o negócio, as frases que chegaram aqui para ganhar a bola da Dal Ponte aí, ó. Lá vem, quer ver? O oferecimento da Dal Ponte aí, ó. Então vamos lá. Vou ler as frases, votação, depois a gente fala de quem é. Apesar que vai ter frase aqui que o pessoal vai saber logo de quem é, né? Não tem jeito, né? Deu frase nova aqui. O papo de boteco vai ficar ainda mais hilário se levar o Reshake. Quem? Reshake. É uma banda de rock, já tocou aqui na TV SPL. Ô, valeu. Bacana a sua frase. Falou, Reshake. Só a criatividade é que nem do Gabulão. Reshake. Eu li errado. Joãozinho aqui? Gabulão é um cara criativo, mano. Ô, o cara te deu todo. Ô, lógico, ele chegou e falou assim. Essa frase está por fora. Pô. Quem foi que mandou essa frase? E da banda. Mano, cara, ele não vai ganhar mesmo. Essa, ó. Foi o empresário da banda que mandou. Então já tá aí, ó. Bem, pelo menos apareceu o nome da banda, já ficou feliz, ó. TV SPL, tornando o papo de boteco muito mais agradável, inteligente e divertido, em plena segunda-feira. Isso tá legal, essa foi melhor. Tá bem, hein? Essa tá boa. É aqui, ó. Papo de boteco, a cara da cidade de São Paulo, tem tudo num lugar só. Parabéns, família Gazeta Penhense. Fase 2. Bonita também. Fase 3, né? 3. E a quarta frase que eu deixei por último, essa aqui que eu quis ler por último, que eu acho que é a... não sei, a censura dela tava em dúvida se deixava passar essa frase ou não, mas vou ter que ler. Eu adoro o programa Papo de Boteco. Queria que vocês aumentassem para 2 horas. Porque assisto com a Paty. Melhor ainda se o programa fosse diário. Puta, esse cara ganhou, hein? Esse é o Claudio! É o Claudio! Esse cara é o Claudio! Não. Eu acho que ele tem que ganhar. Eu acho que ele é melhor. Não, peraí. O meu voto é do último. É? Os últimos serão os primeiros, não. Vocês estão sendo injustos. Essa frase está por fora. Pra quem? Pra você. Não, quem está por fora é você. Vocês acabaram de falar em criatividade. Vamos fazer uma análise da frase aqui. Eu adoro o programa Papo de Boteco. Queria que vocês aumentassem para 2 horas. Aí, legal. Aumentar para 2 horas. Queria todo dia. Queria todo dia. Porque assisto com a Paty. Melhor ainda se fosse diário, pô, nosso pessoal, mas aqui todo dia. Todo dia é legal, meu. É, eu não sei quem é essa parte que ele tá falando. Eu não sei quem é essa parte que ele tá falando. Essa frase perdeu. Aqui é a democracia. Vamos né? lá, Marquinho, qual você vai? Ah, eu votaria nessa última frase. Vocês combinaram. Vocês combinaram. Ó, em homenagem ao Pedro de Lara, eu voto nessa última frase. Mas qual você vai? Eu vou na terceira mais legal. A terceira? Terceira é mais legal. Muito papo mais que isso. Com a cara da cidade de São Paulo? Olha que beleza. Tem tudo no lugar só. Parabéns, família Gasta Pense. Aí, é isso aí, gente. Isso que é maravilha. Qual que você vai? Não escutou? Vou lá de novo. De novo o não. Papo não. De boteco vai ficar mais atrasado. Papo de boteco, muito mais agradável, inteligente, divertido, em plena segunda-feira. Aí, olha que bonito, ó. Papo de boteco, a cara da cidade de São Paulo, tem tudo no lugar só. Parabéns, família Gasta Pense. E a terceira você ouviu, né? Você vai na 2. Então, a frase 2 e a frase 1 empatou com 1 voto e a última frase ganhou com 3 votos. É, gostou a frase. Ah, já ganhou com 3 votos. Não, tem mais. Não dá também. Não é da produção, não dá, não tem jeito. É, mas ganhou. Claudio! Aí, moleque! Eu acho que é a frase que, assim, que vai mais fundo, entendeu? Que toca mais, acho que é a do Claudio. Claudio é gente boa. Ele soube explorar esse lado seu. Bem, quando é que você vai vir aqui? Pra receber o prêmio. Posso falar uma coisa? Porque o Claudio ele é um cara que aproveita bem o programa. É. Né? O cara que ele consegue. Ele, o útero é agradável. É. Você tá vendo tudo isso e não fala nada? Pô, quem cala consente, meu. Fala aí alguma coisa. Será que ela sabe do que nós estamos falando? É, a Paty, explica aí, Marcelo. Porque aqui não tem defesa, ele não consegue defender. Deixa eu falar aqui, ó. Um abraço pro Paulo Bellini, que mandou a frase. Pro Beto Molina também, que mandou a frase. Pro Fábio Falavinha, que mandou a frase, que eu também não revolei, eles não sabiam quem era a frase. Foi que eu votei, né? Pode ser, votou. Você sabe quem sabe? Sabia que era ele? Não, é o terceiro. Ele combinou. E o Claudio Kobachegal, que ganhou o japonês aí, ó. O Claudio, pegou, ganhou, vai ganhar. Já veio pra receber o prêmio. Bola, viu? Tava aqui perto, já veio pra receber o prêmio. O Anderson também, ainda não veio buscar a bola dele. Também tendo uma versão. Mas ele me ligou, falou que vinha essa semana. Ô, Claudio, e aproveita, vem buscar a bola, que nós vamos visitar a Márcia.
É. Vem buscar que eu vou dar a bola pra você, Claudio. Bem, a direita ou a esquerda? Rodada, pode escolher. Rodada do final de semana. Paulista 1, Linense 2. Corinthians 1, Botafogo 0. Hein, Marcelo? Foi pouco 1-0 no Botafogo? Não, o jogo do Corinthians não espera muito, não. É isso aí mesmo. É 1-0. Vocês fizeram um gol rapidinho. Mas é isso aí, meu. Não vai. Deu 6 minutos e não conseguiu. Meu, deu tudo errado lá, até chegar no Alex. Depois. O Alex errou o chute, né? Eu acho que o Corinthians vai ser campeão. Se for campeão, o que disputar é assim: é 1-0, 2-1. 64% dos jogos do Corinthians ganha por um gol de diferença. É, quando faz dois é porque é gol impedido. O Palmeiras que eu diga, né? O ano passado foi praticamente assim, né? É isso mesmo. Agora eu gostei da apresentação do Adriano. Jogou, já conseguiu jogar um jogo. Não, mas ele tá jogando. Ele afinou, hein? Ele afinou. Depois da internação. Ele tava andar, pô. Afinou. Eu acho que tá dando resultado o negócio do Adriano aí. Liberdade assistida, vai pro Capô, mas fica subindo. Pô, mas eu vou te falar um negócio. Eu vou dar um pitaco aí no jogo do Corinthians. O Corinthians tá ganhando, é merecedor. Eu acho que o time do Corinthians é o time mais organizado que tá pra. Que apareceu no campeonato até agora. Meu, mas você não acha que esse time tem que dar mais? Não, o que eu acho é o seguinte. Eu acho que tá ficando chato. O Corinthians jogou 10 jogos. Fizeram um levantamento, Marquinho. Em 10 jogos, em 6, o Corinthians foi beneficiado pela arbitragem. Ah, de 10 jogos. Em 10 jogos, Marquinho. Mas foi. Eu não estou falando que o Corinthians ganhou por causa disso. O Corinthians ganharia de qualquer jeito. Mas não precisava isso. Mas não precisava. É muita coisa, Marcelo, Martinho. É coincidência. Em 10 jogos, o time ser beneficiado em 6. Teve 6 jogos, erros claros que todo mundo viu a favor do Corinthians. 6 em 10. É muita coisa, né? Mas ele não me pega. Tipo assim, contra o Guaratinguetá, o Corinthians ganhou de 2-0 e um gol estava impedido. Tudo bem, não deu gol, ia ser 1-0. Ia ganhar. Contra a Portuguesa, 2-0, um gol estava impedido. Ia terminar 1-0. Nos outros jogos, em 5 jogos, o Corinthians jogou 11 contra 10 no primeiro tempo. E aí é um ponto que eu gostaria de abordar. Isso sim é de chamar a atenção. Pô, cara, tá na hora de... Jogaram vários jogos onde vocês não erra estavam nunca predominantes contra no número de jogadores e não conseguiram abrir um placar, fazer um gol, entendeu? A arbitragem do campeonato. Teve situações que foi o adversário que até fez o gol de empate, no caso do... Eu vou te falar, a arbitragem no campeonato é horrível, é ruim demais. Então, mas erra só. Mas acabamos de falar do Bragantino em São Paulo. Mesma coisa. O Bragantino foi prejudicado. Então, o time grande sempre tem mais pressão. Agora, por que o Corinthians destaca? Porque é o time que vai dar golpe. A imprensa vai aparecer e nós vamos discutir. Marcelo, se pegar de todo mundo, você vai ver todo mundo tem erro. O Palmeiras é o contrário, né? O Palmeiras, os erros estão sendo tudo ao contrário. Ontem foi. O São Paulo e Palmeiras ontem, o erro foi pro Palmeiras. Foi próprio São Paulo. Bem, acabou de chegar lá. Santos 6, Ponte Preta 1. Mega Sena? Que coisa linda, hein? Que show de bola que deu, Neymar. Quem você assistiu? Quem não assistiu, perdeu. Eu assisti. Quem não assistiu, perdeu. Jogou bola pra cá. O Ganso voltou a jogar. Jogou muito. Os caras estão falando que essas duas partidas que o Juan fez na lateral do Santos... Já jogou mais do que no São Paulo. Mais do que no São Paulo. Mas tava na cara. O Juan, ele tinha jogado no Santos. O esquema de jogo do São Paulo não favorecia o Juan. É mais ou menos o que eu tava falando do Cortez. O Juan... Ele é um atacante, ele é lateral atacante. O Santos joga pra frente, só pra frente. O Juan vai aparecer. A hora que começar a atacarem o Santos, que é difícil atacar o Santos, porque o Santos ataca muito, então o time tem que se defender. A melhor defesa é o ataque, tá lá pro gol. É o ataque. No São Paulo não, no São Paulo o Juan tinha que defender. Então os gols que o São Paulo tomava é tudo pelo lado dele. Aí começou a falar que ele não jogava nada. Não é que ele não joga nada. O estilo de jogo do time, ele tem que jogar em time como o Santos. Pra jogar no São Paulo, o Juan no Corinthians ia jogar muito. A mesma coisa desse Fábio Santos do Corinthians, ele só ataca, ele não defende nada. Só que o time do Corinthians é um time que ataca muito bem, porque do meio pra frente o time do Corinthians é muito bom. Do meio pra trás o do Corinthians deixa a desejar. Não tomou, tá, meu. Mas o Corinthians... A defesa menos vazada é ruim. É ruim, pô. Não, mas é por isso, é porque o Corinthians não sofre. O time do Corinthians segura muito a bola no ataque. Tem uma defesa sólida. Então quando chega a cobertura. Os dois volantes do Corinthians. E tem os dois volantes lá que dá conta. Essa é isso. O lateral pode avançar porque os dois volantes... O Alessandro, lateral do Corinthians, ele só ataca. É um excelente lateral. Mas ele só ataca. Mas ele só ataca. E o Fábio Santos é a mesma coisa, não defende nada, só ataca. Só que o Corinthians tem uma zaga boa, sólida, com dois volantes, aquele Raul. Nós estávamos falando do Santos,
E voltamos a falar do Corinthians. É, por causa do... Na verdade, o Pedro de Lara, ele pegou o gancho do Juan e, meu, se não para, o cara não tem ponto. É, é verdade. As frases dele não tem ponto, vai direto, velho. Não, vai, se deixar, tem vai filho, o programa todo. Não tem, foi direto agora. Guspiu, falou, jogou... Não, guspiu, eu não faço... Olha aqui, bicho, olha a prova do crime. Não sou eu. 14, é o Marcelo. Achou, veio. Então, mas então, voltando a... Dá licença. Tudo voltando bem. Ao jogo do Santos. Que tá jogando, viu? Estou falando que o árbitro terminou o jogo com um minuto a menos. Um minuto a menos, três a menos da Ponte Preta, os caras sentaram o sarrafo. Eu não achei uma... Todas corretas. E olha, tinha umas que podia até ser antes. Com certeza. Do jeito que foi. Foi bem pra caramba. Deixa eu só mandar uma... Agora, eu só vou... Deixa eu falar uma coisa aqui, pera um pouquinho só. Ô, Maga, é o seguinte, nós tivemos um atraso na programação hoje aqui, tivemos problema técnico. Está marcado para começar às 21 horas o programa Baú do Rock. Provavelmente vai atrasar um pouquinho com a entrevista com a banda Blue Riders, é isso? Blue Riders? É? Chegou. Falando chegou já o palmeirense aqui, o dono do programa. Então, eu já estou avisando vocês aí, internauta, aí, que vamos atrasar um pouquinho. Deve começar com um pouquinho de atraso aí, mas vai começar, tá? Daqui a pouquinho. Chegou o barco. O barco chegou do Palmeiras, Só falta cavanhar aqui. Tomou um pouco de chuva, diminuiu, mas normal. Vai, Marcos. O Pedro de Lara chegou também. Palmeiras 3, São Paulo 3. Marquinho, começa com você, que o Magrão, na hora que começa a falar, não vai ter ponto, então... Olha, vou ser sincero, foi um empate pro São Paulo com sabor de vitória, porque eu achei, no meu modo de ver, que o Palmeiras dominou a maior parte do jogo. São Paulo teve, assim, aquele lampejo de domínio de jogo no começo do segundo tempo, com o Fernandinho, mas depois ali, ó, o Palmeiras voltou a dominar. E a defesa do São Paulo, né? Tá na hora de acordar aí, sabe? O Herman e o Paulo Miranda lá, sabe? Onde até no gol que o Barcos fez, nosso amigo Casa comentando, falando assim, pô, o Pires, né? Ficou batido, tudo. Cara, pra mim ali quem ficou batido mesmo foi o Paulo Miranda, porque não chegou junto na jogada, deu chance pro Barcos dominar e fazer o que ele fez. Que é um excelente centroavante, né? E ó, foi aquele empate... Um sabor de vitória. O Palmeiras poderia ter até goleado o time de São Paulo. O Magrão aqui fez uma ressalva boa. Que o primeiro tempo era para o Palmeiras ter feito 2-3 no time de São Paulo fácil. Né? E eu queria abrir aí e falar assim, ô Rogério Ceni, já está dando saudade, viu? Que o goleirinho lá, o dele, está deixando a desejar. Mas você ainda está falando desse programa aqui, deixa eu cortar um pouquinho, do gol de falta lá que a gente assistiu aqui antes de começar. Eu e o Gabulão aqui achamos que não foi falha do goleiro. Pra mim foi. Ele esperava a cobrança do Marcos. Então, mas esse esperar, ele não pode ter. Ele arrumou a barreira todinha. Não tem. Meu, cara, ó, Marcelo, mas ele não tem que ter. Peraí, o cara fecha o pau. Quem é o batedor oficial do Palmeiras? Ô, Gabulão, o goleiro fecha o pau, é isso? Peraí, é lógico. O pau que ele tá cobrindo é a cabeça. Deixa eu só falar mais um recadinho aqui, ó. Internauta mandou escrito aqui, não sei pra quem que é. Vamos se alguém sabe da mesa aqui, ó. A Patrícia escreveu aqui, ó. Papai, o Miguel te ama. Meu amor, meu docinho. Ah, é com você que tá falando? É, o Miguel é meu filho. Ah, é? Papai, o Miguel te ama. Eu também te amo, filho. Beijo, Miguel. Aliás, amo minha família toda. Miguel já participou do programa aqui. Pode vir mais vezes, Miguel. Faz tempo que você não vem aqui pra ficar brincando com o carrinho na mesa aqui, derrubando as coisas aqui no chão. Magrão, depois ele cata, não esquenta não. Não tem problema. Não tem problema. Derrubando a cerveja, tá tudo certo. Não tem, né? Deu quando você veja que não tem. Também com 2 horas de atraso, porque eu quero beber. Ô, internato, eu vou te falar. O programa dura 1 hora, a cerveja dura 1 hora. Nós ficamos 1 hora sentado aqui, ó. Secou barato. Acabou tudo. Ó, se alguém mexer aqui, eu tô porrada. Eu tô quase roubando essa porra aqui. Bem, continuando então. Do goleiro. Da goleira lá, o Gabriel, você tava falando? Então, antes que vocês comecem a falar de fechar o pau aí, o caramba. O goleiro, ele... Ó, quem é o batedor oficial do Palmeiras? Marcos Assunção. Ele bate com qual perna? Direita. Ele vai fechar o canto que o cara vai bater, velho. Todas as gols que saíram de bola parada foi do Marcos Assunção. Aí me vem aquele retardado que nunca apareceu no filme, aquele guardiola. A bola foi no canto dele, não. Não, foi no canto que ele fechou pro cara. Ele tá esperando o cara partir, o juiz apitou até... Se tivesse fechado, não teria tomado o gol. Eu vi o Gilmar Rinaldo. O jogador foi, não tem a mesma cabeça, é goleiro brincadeira. Goleiro do São Paulo, goleiro do Flamengo. E ele falou assim, ó, aquele goleiro, ele só vai aprender isso jogando. Aquele passinho que ele deu um passinho antes. Foi o suficiente. Mas ele não pode fazer aquilo, cara. Mas ele é novo, tá aprendendo, começou agora, calma. Ah, tá, ele é todo jogador de linha. Se pôr no gol, ele não sabe nem pra não que lado nada, vai. Não sabe fazer nada. Se pôr os caras debaixo do pau, ele se perde. Aí é com você. Você deve estar falando com conhecimento de causa, viu? Bem, eu de vez em quando brinco no gol, o Magrão sabe. Você gosta de ir debaixo dos pau? Eu falo. Quando eu jogo,
que eu tô no gol, eu nunca fecho a barreira, que nem quatro homens. Eu coloco sempre, deixo um buraco no meio da barreira. É, Rodolfo Rodrigues. Você deixa sempre um buraco não, no meio. É o jeito que eu porque eu não vou ter a elasticidade de um goleiro que joga pra pular pros dois lados. Então eu fico ali. Você tem elasticidade de uma. Você tem elasticidade de uma lontra. É. O que eu faço? Eu já chego no meu zagueiro antes da falta e assim, olha, se tiver falta, eu quero quatro. É dois de um lado, dois do outro, deixa o buraco no meio. Você deixa o buraco no meio. Não, eu preciso falar. Não tem Gabriel. Gabriel, me desculpa, você sempre jogou no gol. O cara monta a barreira e toma um gol no canto dele, é a falha do goleiro, gente. Mas quem disse que ele tomou no canto dele? No canto dele. Ele tá no meio do gol. Não, então ele falhou duas vezes. Então ele errou duas vezes. Não, Gabulano, ele deu essa iniciativa pra esquerda, quando ele viu a bola tava em cima dele, ele tomou o gol. O cara chutou no canto do goleiro e ele tomou a falha do goleiro. O goleiro que toma o gol de falta no canto dele... Não importa se a bola foi bem batida, é a falha do goleiro. Falhou grandão, gente. Não é possível que vocês estão falando isso. Eu não estou acreditando, sinceramente. Não, eu creio assim. Eu estava ouvindo aqui, agora eu falei, não estou. Quando eu vi o lance, Magrão, de primeiro, falei, falhou. No canto dele. Na hora que saiu o gol, tudo bem. Falhou. Tudo bem. Você é o goleiro. Você é o goleiro. Não, o Marcos Assunção. Eu não tenho capacidade. Tudo bem. O Marcos Assunção, é ele que bate. Mas, gente, o goleiro montou a barreira. O goleiro pôs a barreira do lado esquerdo e ficou no canto direito. O cara chutou no canto direito, a bola entrou e é falha do goleiro. Mas ele tá esperando o Marcos Assunção. No goleiro não pode esperar. Não pode, uma vez o Marcos falou isso, o Marcos do Palmeiras falou isso. Assim, goleiro não pode imaginar, não pode pensar, não pode esperar. O goleiro tem que ir. Ele tem que seguir a bola, ele tem que acompanhar a bola. É, falhou. Falhou aprendeu, vai aprender. Falhou grandão. É opinião, né, Magrão? Eu acho que não. Minha opinião. Tá bom, tá beleza. Magrão, do jogo. Fala rapidinho do jogo, o que você achou? Ah, eu achei que o Palmeiras... Aquilo que o Marquinho falou. No início do jogo o Palmeiras fez 1-0, poderia ter feito 2-3, mas faltou capacidade, atacava e se precipitava. Só 3 tá bom, cara. Depois, 2-3. Aí teve a parada técnica. Quando voltou da parada técnica, aconteceu, não sei o que aconteceu, o São Paulo veio melhor. Acabou empatando numa falha terrível da defesa do Palmeiras. Segundo tempo começou novamente o Palmeiras melhor, fez 2-1. Aí o juiz deu um pênalti, que foi pênalti. Se eu tô dentro do campo, eu bato no Cicinho, porque não tem cabimento fazer um negócio desse. E não é a primeira vez que ele faz isso. Infantil. Foi falta. Aí depois o Palmeiras fez o 3-2. Aí teve uma falta do Fernandinho no Marcos Assunção, igualzinho do Cicinho no Cortez, que o juiz não deu. Aí o... Não tô falando que o juiz não deu porque roubou, não, Marquinhos. Ele errou. Pessoal, só para esclarecer, se fosse contra o Corinthians, era favorecimento. Quando é São Paulo e Palmeiras, o juiz errou. Tá? É, não, eu acabei, pera um pouquinho. Eu acabei de falar aqui que eu não acho. Só contra o Corinthians que é favorecimento. Não, os outros times é erro. Marcelo, não, você tá sendo injusto. Eu acabei de falar aqui que o Corinthians não é por isso que venceu e que venceria. Não põe coisa na boca dele, não, tá? Põe coisa na boca do Magrão, não. Eu não falei isso. Venceria de qualquer jeito, mas que os erros estão acontecendo a favor do Corinthians, estão. Foi isso que eu falei, não estou falando que é. E ontem aconteceu a mesma coisa com o São Paulo. O erro aconteceu a favor do São Paulo. E acabou. E o resultado acabou sendo justo. Ele é muito bom com o advogado, né, Magrão? Vocês não acham isso? Ah, mas eu mano, não. Pode jogar bem, né? Mas você, não pode mudar a ordem dos fatos. Eu falei isso. Não tem ponto. Eu falei isso, não falei isso, Marquinhos. Então, agora você está falando que eu não falei. Eu falei. Não, tem que ser muito bom com o advogado, essas coisas assim. Então, experiência longa. Experiência longa. E depois fala que não parece com o Pedro de Lara. Uma experiência longa, Magrão. É, Marcelo? Uma experiência longa. Michel Teló já fazia sucesso em 1970. Eu queria me despedir dos amigos internautas aí. Eu, a partir da semana que vem, eu vou não vir. Mas não é porque ele não quer, não, viu? É por motivo de forças maiores. A partir da semana que vem, eu vou não vir. Ei, Marcelo? Por motivo de forças maiores? Eu sei uma coisa, pessoal. Tem muita coisa pra falar aqui. Vou cortar um pouquinho aqui para falar, nós concentramos durante o carnaval, a equipe de Papo de Boteca fez uma concentração lá em Atibaia, fomos num resort lá em Atibaia, no Bourbon Atibaia lá, né? Bonito, Bourbon Santo Martinho. Teve jogo de futebol, piscina, churrasco. Fomos bem tratados. Teve golfinhada. Eu não vi, mas lá tá golfinhada. O Gabriel levou a filha dele lá pra gente conhecer. E você levou tua mãe. Filha? É. Não levou a filha, não. Ele levou o filho. A filha é minha esposa. Tá falando que a minha esposa é minha filha. É a mesma coisa a esposa. Pô, tá falando que é a mãe. Sabe o que é aquilo ali, ó? Uma coisa que você leva no teu casamento. Presta atenção. Trata bem da mulher. Dá naquilo, ó. Pelinha boa. Sabe o que é isso? Você trata? Você sabe como é que trata? Você sabe que eu tenho o costume de chamar a Patrícia de filha. Pô, uma vez falaram isso lá, falou a sua filha, falou, minha filha não. Porque eu chamo ela de filha, né?
Aí acharam que ela era minha filha. O pessoal da idade você pode ser. No meu caso é diferente. Quando eu tô com minha esposa, o pessoal fala, pergunta se ela é minha mãe, né? Já aconteceu duas vezes. Eu também chamo minha esposa de filha. Quando nós estamos brigando assim, falou, filha! Mas aí filho do Magrão que presta pra bom dinheiro. Se confraternizou legal. Menos uma pessoa da mesa aqui que não pôde falar porque tá dando entrevista, né? Tava lá dando. Tava dando entrevista lá. Foi legal, eu vou te falar, foi legal. Tiraram o olho falou, foi legal, nós batemos uma bolinha lá. Peraí, nós não. Ele, nós aqui, né? Ó, porque a criança Gabulão, aqui parecia que tava dando entrevista pro New York Times. Gabulão mostrou toda essa categoria debaixo do pau. Foi bem, Gabulão, foi bem. Não foi, Marquinhos? Porra, eu não consegui. Melhor que todos, cara. Tá louco. Se eu conseguir fazer, quando eu falei, ô Gabulão, dá um passinho pra frente assim, aí eu consegui. Senão eu não conseguia. Você manja debaixo do pau? Porra, meu. Mas você manja mais em cima. Você manja mais em cima do pau. Eu manjo embaixo. Magrão, você manja em cima. Aí deu pra perceber perguntar que debaixo do pau o Gabulão se garante. Né? O Magrão é em cima. Pô, perguntar não ofende. O Gabulão debaixo do pau se garante. Magrão, fala qual que é o nome do nosso amigo que foi lá, já esqueci o nome. Gilvan Ribeiro. Gilvan Ribeiro. Aí, Gilvan, hein? Editor-chefe do Diário de São Paulo. Ô, eu tenho umas 100 placas aí de carro, se alguém quiser jogar no bicho, que foi os dois roda presa lá, 3 horas e meia pra chegar em Atibaia. Os dois conversando, não sei o que eles estavam fazendo, né, também, né? Nossa. Tava esperando você. É, esperando, e nós acelerando, empurrando vocês. Não, não conseguia chegar. Tava empurrando ele pra trás? Ah, dava uns tum-tum. Ah, não conseguia chegar. Tum-tum bateu, e ia. Não conseguia chegar. E de vez em quando... Agora explica, meu amigo internado, por que que... Então, fala aí, por que que o Gilvan foi lá, Magrão? O que que ele tá fazendo, Gilvan? O Gilvan Ribeiro, ele tá escrevendo a biografia do Casagrande. E o Casa me indicou para falar, antes dele ser profissional, as histórias que aconteciam da época de escola, tudo. E o Gilvan foi comigo. Os troca-troca. E eu fiquei falando para o Gilvan contando histórias. Enquanto enquanto meus amigos aqui jogaram futebol, comeram carne, tomaram cerveja, foram na piscina, eu fiquei debaixo de um sol de 30 graus. Trocando ideia com o Gilvan e contando histórias. Foi isso que aconteceu. O Jorginho também. Acabei não participando. O Jorginho também, o corintiano, o Jorginho também. É. Foi lá. Corintiano, Jorginho, bem lembrado. É. A sorte ainda é que o Márcio uma hora sentou lá e eu levantei ainda e fui comer um pouquinho, tudo. O Márcio tomou meu lugar e contou histórias da época da Copa da França. Que o Márcio teve com o cara. Você perguntou se aquela camisa branca do cara era de bolinha? É que ele comia carne e falava pro cara, adivinha. Adivinha. Blá, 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 blá. Quando fala, Casa Grande é 3-4. Entendeu? Ele tá acabando com você. Esse cara, eu acho que esse cara perdeu o namorado parecido comigo. Não é possível. Ele perdeu o namorado parecido comigo. Ele só fala de mim. Hoje ele tá hoje, caralho. Ele olha. Teve uma hora que eu pensei que ele tava de gravata. Vocês deram um pedaço de costela pra ele assim. Ele olha aqui no canto da banca e falando. E o bagulho é preso. Ele olha pra mim e ele lembra do cara que ele perdeu, Marquinho. Acho que ele fica com raiva. Ele fica com raiva. Ele fica dançando. Você lembra aquela costela que fazia aquelas... Eu não como ele carne. Pôs aqui no... Ah, tá. Eu não como Magrão, carne. Agora eu vou te falar, Magrão. Tá. Na próxima que a gente fazer, você vai jogar lá pra ajudar o time dos caras aqui, Magrão. Porque ele ficou feio. Não o time, deu? Né? Não teve jeito. Mas aí, vira, se eu jogar, vira covardia. Não teve apesar jeito. Que o Jorginho foi, né? Dava pra equilibrar. O Jorginho jogou 2 minutos. Mas ele equilibra. Mas é o tempo que ele aguenta. Bem. É o que ele aguenta. E falar nisso, Marquinho, vamos pegar o pessoal também jogar um pouco mais de truco, né, Marquinho? Opa! O pessoal precisa jogar um pouquinho mais de truco aí. Somente não tá ganhando de 11 a 1, Gabulão. Eu escolhi, eu fui. Família Gabulão juntou com a família Castro aqui. Não, agora eu vou te falar. O cara não vai roubar, subiu uma ladeira. Ô, Magrão, mas eu vou te falar. Subiu ladeira, o cara não sabe jogar, o cara não sabe jogar. Aí falaram assim, quem é que tem pra ser o terceiro, Magrão? Só ele, não tem jogo, se é o que tem pro momento, não tinha opção. Depois dessa contei pra todo mundo no clube no esportivo. Ô, Magrão, eu vou te falar uma coisa. Os caras cara te conhecem, conhecem nós. Os caras conhecem você, conhecem a gente. Você não falou se há um, cara. Não, mano, o cara sabe jogar. Você não contou essa, Magrão? O moleque de 8 anos chegou pro Gabulão e pro seu filho e falou assim, truco. Aí os caras... Correram. Ele tinha um 4 e um 6 na mão, ele virou assim e falou, ó, pai, um 4 e um 6. Mas eles não sabem qual. Mas o final do jogo, qual que foi? O senhor, qual foi o final do jogo? Ganhamos. Pô, experiência. Eu e meu filho ganhamos, rapaz. Mas você vai afoga o teu filho lá? Já fizemos uma pausa técnica aqui. Mas não saiu cerveja, hein? 15 de Piracicaba 1, Ituano 2, Guaratinguetá 2, Guarani 1, São Caetano 1, Portuguesa 1. Oh, jogo bom, hein? Jogo bom isso aí. Oeste 1, Mogi Mirim 2, Comercial 0, Clara Filena 1. Clara Filena, né? Mirassol. Catanduvense 2, Bragantino 4. Ô, Magrão, falando em a Patrícia Poeta,
Tava lá no, na, no barzinho lá do Fininho, lá do Fininho. É, tava, ele tirou a foto. Colocou a foto. Quando eu vi a foto dela, tá no Facebook. Eu vou entrar hoje. Eu lembrei de você, Magrão. Eu falei, olha, se o Magrão vê essa foto, a Patrícia Poeta sentadinha assim na praia, ó. Ele tem que passar o carnaval lá. É, lá é Trancoso. Ela tá ali, ela não tem aparecido mesmo no Jornal Nacional. Eu tava quase ligando pra dar uma dura. Mas ela deve estar de férias. Fantástico não, é Jornal Nacional. Jornal Nacional agora. Eu falei pra ela, Luí. Eu falei pra ela, Luí. Era melhor no Fantástico. Não, foi sexta-feira. Pelo Fantástico a gente via a Patrícia Poeta de corpo inteiro. Agora o Jornal Nacional só aparece daqui pra cima, não tem muita graça, não. Eu já falei pra ela, para com esse barato aí de Jornal Nacional, que não tá dando certo. Só e o meu. Amigo internauta, falamos aqui rapidinho hoje, programa por problemas técnicos. Semana que vem a gente volta, no horário certinho. A culpa foi da Débora ou não? Só responde isso. A culpa da Débora. A culpa foi da Débora? É, Débora, você tá aqui acabar com o programa, hein? É isso aí. Foi dela ou não? Fala logo. Parabéns pro Anderson, que ganhou a bola semana passada, pro Claudio, que ganhou a bola essa semana. Deixa eu só fazer uma lembrança aqui. Hoje seria aniversário do nosso amigo Simar, hoje. Simar hoje estaria fazendo 54 anos, dia 27. 27, a gente ontem foi da Rochelle. É, hoje o Simar estaria fazendo 54 anos de idade. Fica com Deus, Simar! Isso aí, pessoal. Valeu, até semana que vem. E a semana que vem tem mais promoção, né, Gabulano? Como é que acabou já? Vamos montar uma boa semana que vem. Não, tem muita. Tem merenda lá, então tá bom. Muita. Tem mais prenda. Não acaba. Prenda de velho. Prenda, né, boa. De novo com essas conversas, prenda. Mas eu tô se prendendo, você acha, garoto, com essa cara é foda mesmo. Se liga, titio. Matei um campinho de 25. É, falou. Peguei uma verruga de 79, né? Boa noite, amigo.